Boa, senhores, sejam bem-vindos agora do Máximos, hein? Mais uma vez nesse vídeo, o novo evento da Gaijin, que eu já até aproveitei e peguei imagem para colocar de papel de parede, uma imagem bem detalhada, eu achei bem interessante e vale a pena, achei legal. Vamos lá, vamos pro evento, pá, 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 aqui em cima começa, o nome do evento é Sea Voyage. Você acha traduzido na nossa língua em notícias, que é logo dentro da página do War Thunder. Eu vou clicar aqui para ninguém ficar com dúvida, tá? Tá aqui, ó, Sea Voyage. E o evento, ele é bastante parecido com o evento do T30, bem simples de se fazer. Tem algumas marcas de instruções, mas eu vou explicar. Calma, calma, vou explicar ponto a ponto. Não desligue o vídeo e vai lá ver. Assim eu vou dar algumas dicas que talvez facilite a sua vida. Começa no dia 21, portanto amanhã, às 15 horas, às 13 horas aqui no Brasil, a 1 hora da tarde aqui no Brasil, e vai terminar no dia 11 de março, às 5 horas da manhã aqui no Brasil. O que esse evento vai dar? Esse evento vai dar um hidroavião, esse hidroavião patente 2 dos Estados Unidos, é o PBM-3 Mariner. Eu achei uma aeronave fantástica, porque você tem que notar, você tem que entender como é que funciona a parada, certo? Lembra lá no jogo e depois você olha aqui. Quem olha e fala assim, só 5 metralhadoras, .50, mas ele tá na patente 2, meu jovem. E na patente 2 não é tudo que consegue sustentar fogo de .50 e muito menos alcançar assim, com facilidade os aviões lá em cima bombardeando. Portanto, esses armamentos defensivos são bons armamentos, são 5.50. Vocês já sabem como é que a Gaijin é com os americanos, né? 8 bombas de 1000 libras. Puta payload gigante para patente 2, né? E ainda é um hidroavião que você pode usar para capturar pontos em partidas de barcos. Então é uma recompensa que eu gostei. Muito bom esse avião aí. Pode ser que para você não te sirva, mas para mim serve e vai muito bem. Obrigado. Esse navio contra torpedeiro eu vou vender, porque eu não quero jogar de barco. A Gaijin não sabe fazer jogo de barco. Não ficou legal, não gostei. Máximos Rei, opinião do Máximos Rei, não gostei das partidas de barco. E vendo a quantidade de players que a modalidade de barcos tem, eu vejo que a maioria do pessoal do War Thunder também não gostou. Mas com esse evento vai dar uma fervilhada lá. E eles trouxeram coisas novas, barcos novos para as linhas, e agora estão dando esses pra esse evento aqui para poder dar um up lá. Eu duvido que vai dar, mas vai dar esse navio aí. Se quiser vender depois, muito bom, vai dar uma graninha boa. O ícone do perfil e o que eu achei melhor, o meu preferido, os noise arts, aquelas artes de nariz você põe nos aviões e tal. Olha só, bem interessante. Tem os tubarões, estão todos parecendo peixes, né? E um bagulho bem da hora, parece umas tatuagens. Imagina isso na frente do meu avião, cara. Vai ser bem legal. Vou fazer uma ordem diferente para ser mais fácil de explicar. É da patente 2 a 4, portanto é fácil, qualquer um faz. E vai ser a cada 2 dias que vai ter atualização das tarefas. Então é moleza, você não consegue fazer hoje, faz amanhã, mas é tranquilo, tranquilo, tá? O que você vai precisar fazer dessas tarefas? Cada tarefa que você vai alcançando ali, você vai ganhando marcas de extinção. Então, fazendo 2 marcas de extinção, você já ganha o ícone do perfil do marinheiro. Com 4, o avião. E com 8, o contra-torpedeiro. E no meio, eu acredito que, randomicamente, os decalques das artes dos narizes, tá? Bem legal. Como você vai conseguir? 25 mil de dano cumulativo, né? Cumulativo. O que é bem fácil, entra numa partida, entra na outra e vai acumulando os danos. Gente, partida de navio, o dano era a casa dos milhares. É 3, 4 mil, entendeu? É moleza. Fazer 25 mil, nossa. Agora, vencer 10 batalhas depende. Depende bastante, porque vencer, vocês sabem como é. Team play, nem sempre você vence com mais facilidade, né? Mas com 50% de atividade. Portanto, você jogou, você já vai ganhar. Porque 50% de atividade é menos que você não tenha o dedo, né? Você tá jogando com a língua e dando cabeçada no teclado. 15 zonas de batalhas navais. Meu, capturar 15 zonas é moleza, cara. Você pega um barquinho lá, patente 2 rápido, pronto, capturou, fácil. Afundar 5 adversários com torpedos. É mais fácil ainda, né?
porque você vai destruir com torpedo e já vai acumulando dano. Então, basicamente, um completa o outro. E afundar 5 navios, cruzadores ou contra-torpedeiros com aeronaves. Bom, vocês perceberam que fazendo um, você faz 3, né? Então, e você precisa de 3 de 5 tarefas. Então, você precisa completar 3 tarefas dessas 5. É muito fácil. Eu achei muito fácil esse evento aqui, é muito moleza, tá? Muito moleza. Lembre-se, 2 dias pra fazer isso aqui. Meu, é, ó, mamão com açúcar, gente. Fácil, fácil. E esses são as recompensas que vai dar. Eu acredito que vai ser um evento bem tranquilo, bem fácil de fazer. E no mínimo você consegue tirar esse avião, que é um avião prêmio legal. Provavelmente dá uma grana boa em partir de simulação ou realista e tal. Vai dar uma graninha boa. Então, portanto, você tem aqui realmente um evento que vale a pena fazer, não é difícil e você pode ter recompensas muito legais, principalmente aquelas noise yards. Gente, fica com Deus, espero que vocês tenham gostado. Se você quiser ver mais conteúdo, meu canal aí tem quase 300 vídeos de War Thunder, tem bastante coisa para vocês verem. E eu tô lançando vídeos assim que eu posso. Ultimamente eu tô tendo problema com o áudio e tal, eu já falei isso para vocês. Mas conforme eu vou fazendo novos vídeos, eu vou lançando. Aí é só vocês deixando seu like, compartilhando, deixando seu comentário, que o canal vai crescendo cada dia mais até alcançar um nível de falência total, porque o War Thunder ninguém mais joga, tá bom? Um grande abraço pra vocês e até mais.